Fala nação rubro-negra, bem-vindos ao canal Redação Ninho do Urubu, o canal do torcedor flamenguista. Mas antes, já deixe seu like e se inscreva em nosso canal. Fazendo isso, você estará ajudando o nosso trabalho. Depois de colocar o Vélez na roda e encaminhar sua classificação para a final da Libertadores, o Flamengo volta ao Rio de Janeiro para receber o Ceará pelo Campeonato Brasileiro. Sabendo da importância de conquistar os três pontos, o mais querido vai receber o Ceará com boa parte do elenco principal em campo. Dessa forma, a escalação do Flamengo para o jogo tem Santos no gol. Rodinei, Fabício Bruno, Léo Pereira, Felipe Luiz, Thiago Maia, João Gomes, Everton Ribeiro, Arrascaeta, Gabriel Barbosa e Pedro. Palpites para o jogo, deixe nos comentários. E olha a atualização do mercado. O Flamengo realiza investida por Nicolás de la Cruz, meia central de 25 anos. Como a janela de transferências está fechada, o rubro negro carioca tenta convencer o atleta a reincidir com o River Plate e assinar com o Fla. Essa é uma possibilidade viável e forte, já que o atleta vive crise no clube argentino. E inclusive entrou em conflito com a diretoria do clube. De La Cruz está em sua sexta temporada defendendo as cores do River, onde se tornou um dos grandes destaques aí do futebol sul-americano. Até o momento marcou 27 gols, mas seu grande destaque fica por conta dos títulos conquistados: uma Libertadores da América, uma Recopa Sul-Americana, uma Supercopa da Argentina e duas Copas da Argentina. O Flamengo fez a proposta para contar com o atleta e a oferta consiste em contrato de dois anos, salário. Na casa de 1 milhão e 300 mil reais por mês. Neste momento, ambas as partes conversam para um acordo ser concretizado. Na atual temporada, De La Cruz está com quatro gols, cinco assistências em 34 jogos. E aí nação rubro-negra. Agora eu te pergunto, torcedor. Nicolas de La Cruz, é um bom reforço para o Mengão? Sim ou não? Deixe a sua opinião nos comentários, é sempre muito importante aqui para o nosso trabalho. No mais eu te agradeço pela audiência. Canal Redação, Ninho do Urubo! Tudo sobre o um Mengão Boladão!